make-off lá foi bem... Tio, tio, tu filma. Sabe aqui já, né? A senha. Adjailton, que nome chique, hein? Tudo bem, Vitória? Olha aquela madrinha, tudo chorando ali de emoção. Olha que bonitinho. É assim mesmo. Boa tarde a todos. Podem sentar seus convidados, senhores pais. Só as madrinhas e padrinhos vão ficar de pé, tá bom? Tudo bem, Vitória? Por que você estava nervosa?
É, toda noiva fica nervosa. Noiva, e o noivo não dá um sorriso. O noivo, sério, né? É o celebrante, vai pegar no pé dos dois. É brincadeira. É, boa tarde a todos. Sou o celebrante Humberto Braga. E eu tenho certeza que, mais uma vez, o amor venceu, não é? Quando duas pessoas tão jovens como vocês dois chegam nesse momento de uma cerimônia, eu tenho certeza que mais um sonho está sendo realizado. Tenho certeza também que aqui nesse ambiente muita gente ainda vai chegar nesse momento, não é isso? A de Jailton. Se eu falar o nome errado, você não briga comigo não, tá bom? Isso, pode colocar um buquê aqui. Vamos começar a cerimônia de uma maneira bem romântica? Vamos, Vitória? Vamos adiante. Fica de frente um para o outro. Vamos lá, Jailton, fala para Vitória. Vitória, assim como viver sem ter o teu amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Muito bem. Vitória, fala para o Adjailton, olhando para ele. Eu tenho tanto para te dizer. Aliás, eu tenho tanto para te falar. Mas com palavras não sei dizer. Como é grande o meu amor por você. Viu? Fica de frente para mim. Você sabe por que eu começo as cerimônias assim? Porque acima de tudo, seja a religião, a espiritualidade, só está abaixo de Deus. É o amor. Porque é o amor que faz com que duas pessoas tão diferentes como vocês dois se transformem em duas pessoas tão iguais, quando tem um sonho a ser realizado. Os casais mais experientes, sabe, Vitória e Adjailton, que dizem que não tem uma fórmula mágica. Olha que lindo, gostei. Continua assim, romântica, é isso aí, tá vendo? O que acontece? Os casais mais experientes, eles dizem que o grande segredo de atingirem bodas de prata, bodas de ouro, bodas de diamante, é a tolerância, é a compreensão, é o diálogo, sabe? Porque muita gente é intolerante, muita gente não conversa, muita gente não abre mão do seu eu em prol do outro. O apóstolo Paulo, ele escreveu a primeira carta aos Coríntios e ele disse assim, a Jailton e Vitória, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento frio. E num determinado momento, o apóstolo Paulo, ele disse assim, olha, o amor não é egoísta. O que, que é isso? Não pensa só em si, pensa no outro. O amor não é egoísta e não arde em ciúmes. Olha, quando ele escreveu isso, já tem muitos e muitos anos, ele falava para os casais de hoje. Se tem uma coisa que não deve acontecer nos relacionamentos, é o ciúmes excessivo. Você tem algum pouquinho de ciúme por ela? Tem, né? Você também, né? Um pouquinho. Tem. Quem não tem quando a gente ama? Eu sempre digo que quem ama, cuida. Quem ama não fica falando eu te amo 24 horas, porque aí está faltando alguma coisa no relacionamento. Porque amor e amar, sabe, Vitória e Adjailton, é atitude, sabe? É saber amar com atitudes. Você sabe que ela gosta de, tipo assim, tapioca ou churros ou não? Não? Não. Mas, nenhum dos dois? Errei, gente. Mas alguma coisa você sabe que ela gosta. É isso que eu quero dizer. Aí você está na rua e meu amor gosta daquilo ali. Eu vou levar para ela. Isso é uma declaração de amor. É quando você faz algo para alguém para saber que essa pessoa vai ficar feliz com a sua atitude. Não é? Isso é romantismo. Isso é amor. Amor não é ficar falando eu te amo 24 horas. Amor é ter atitude. É respeitar, é ser leal, é ser fiel, é ser tolerante, é ter diálogo, é conversar e abrir mão, às vezes, do seu eu, mesmo estando certo. Sabe o que acontece, Vitória? É assim, vai que o Adjailton comete um erro com você. Faz uma bobagemzinha. É só um exemplo, tá bom, tia? Só um exemplo. E aí você vai ficar zangada com ele? Você não vai querer falar mais com ele, não. É conversar, é dialogar, é se entender. Casal nunca deve dormir zangado. Se tem uma coisa que é ruim nos relacionamentos, principalmente nos casamentos, é quando um dos dois causa um aborrecimento para o outro. E aí, você não vai dormir comigo, você vai dormir lá fora. Um casal que se ama tem a sua privacidade, tem a sua vida a dois. E não vai ser qualquer coisinha que vai separar vocês. Entendeu, Adjailton? Entendeu, Vitória? Muitos casais jovens, qualquer coisinha já não quer mais falar, já vou voltar para casa da minha mãe. E não sei mais o que. Isso tudo é passado. O presente
é uma nova família. Sua família, mas a sua família formando uma nova família. É assim que é projeto de Deus. Família é projeto de Deus, do homem e da mulher. Eu sei, quantos filhos vocês já pretendem ter, hein, Vitória? Não, mas não tem nenhum sonho, nenhum projeto, não, Jair? Caramba, gente, ele falou, um daqui a 15 anos, vocês já imaginaram? Até lá o Bolsa Família já acabou. Você vai abrir mão do Bolsa Família? Não acredito. É brincadeira, viu, gente? É brincadeira. Família unida, família junta, família que está sempre compartilhando em volta de uma mesa, no aniversário, no Natal, no Ano Novo. Isso é maravilhoso, sabe, Vitória? E é projeto da mulher e do homem ter... Tudo bem, ele falou 15 anos, eu não sei como é que vai ser, né, Vitória? Mas acho que vai ser antes. Eu acompanho todos os casais lá no Facebook, no Instagram, já está todo mundo aí com a família aumentando. Família é projeto de Deus, família é projeto do homem e da mulher. Família não é só vocês dois, e vão criar filhos, fica tranquilo, vai ser dois só, dois, tá bom, né? Tá ótimo, né? Tá ótimo. Então, tá vendo o recado para você? É o máximo, né? Tá bom. Então, o apóstolo Paulo, quando ele falou isso, ele disse assim, olha, quem ama não é egoísta, quem ama não busca seus próprios interesses. Aí, no final, ele diz assim, olha, o amor tudo sofre, tudo crê, tudo suporta, tudo espera. Olha que coisa linda. O amor tudo sofre, mas o amor faz sofrer? É. O homem é mais fraquinho, sabe, Vitória, do que a mulher. Você sabe disso, né, o homem? Sinto muito falar isso para você, mas nós homens somos mais fracos que as mulheres. Por isso que a maternidade é com a mulher. Então, quando o homem se sente mal, quem está do seu lado vai cuidar de você. E olha para o lado. Você está vendo o presente de Deus que você ganhou. E a mesma coisa você em relação ao Jailton. Isso tudo que a gente está falando aqui não é novidade. Mas os casais precisam ouvir isso. Não adianta trocar de par, não adianta trocar alguém por outra pessoa que não vai ser igual à pessoa que você ama. Porque quem ama de verdade, nem a morte consegue separar. Tinha um poeta aí maravilhoso, e ele disse assim, seja posto que chama, seja eterno enquanto dure. Eu nunca vi isso, o amor não pode ser assim. O amor não pode ser como uma chama de uma vela que você assopra e acaba. Isso não é amor. Amor é estar do lado do outro por que der e vier. O amor é estar do outro cuidando do outro. Seja espiritualmente, diante de Deus, no dia a dia, no trabalho, na sua casa, no seu lar. É um cuidando do outro. É um protegendo o outro. É um não permitindo que nada nem ninguém venha trazer algo que venha deixar o outro triste. Isso é cuidar. Isso é amor. Por isso que muitos casais estão aí com 35 anos, 40 anos, fazendo bolas de diamante. Por quê? Porque foram tolerantes um com o outro. Vocês no tempo, vocês, desde 2014, né, que vocês se conhecem, já teve algum desentendimento, não já? Já? Mas olha aí vocês hoje chegando aqui nesse momento. O amor superou. E é isso que precisa acontecer com todos os casais. Se amam, se respeitam, se desejam, mas cuidam um do outro. Porque a fidelidade e a lealdade com a confiança é fundamental na vida de duas pessoas. Quando a gente perde a confiança em alguém, é um problema sério. Então, sempre que vocês tiverem qualquer desentendimento, qualquer situação, que é normal na vida a dois, porque casamento não é fácil. Os pais de vocês sabem disso. Casamento não é fácil, mas eles estão caminhando juntos. E eu tenho certeza que vocês dois vão caminhar juntos. Daqui a alguns anos também, na Bodas de Prata, as madrinhas vão estar juntas, né, chorando do jeito que elas choraram aqui, mas felizes, porque também muitas delas vão estar no momento que vocês estão aqui nessa tarde. Eu queria dizer outra coisa para todos vocês e vocês dois. O companheirismo é fundamental. Sabe, Vitória, o companheirismo, pode dizer, Ailton, é você estar do lado da pessoa que você ama, para o que der e vier, e cuidando dela. Se você, de repente, não sei se é o caso de vocês, mas tem casais que brigam por causa de time de futebol. Isso é um absurdo, mas acontece. Né? Então, muita gente está misturando as coisas. Casamento é algo muito sério, é muito importante. É tolerância, é entendimento e é aceitação. Porque ninguém chega perfeito para ninguém. Aliás, ninguém muda. O amor transforma. Ele já mudou muito para melhor, já mudou, Vitória? Já, né? Muito, né? Tá vendo? E você também, né? Mudou muito. Mas isso é o amor. Porque ninguém muda ninguém. O amor transforma.
E eu tenho certeza que vocês dois vão continuar assim. Vão se desentender em algum momento, porque ninguém é perfeito. Aliás, o Mário Quintana, que é um escritor, ele disse assim, amar e o amor não está com a pessoa perfeita, aquela dos nossos sonhos, pois não existem príncipes e nem princesas. O que existe são pessoas normais como vocês dois, com virtudes e com defeitos. Mas cabe a cada um de nós, a cada um de vocês dois, com o amor que oferece para o outro, transformar o outro no melhor que ele pode ser. Eu acho isso maravilhoso que ele disse. O amor que você oferece para o outro transforma o outro no melhor que ele pode ser. Foi por isso que eu te perguntei. Ele já mudou muito para melhor. E ela também, não é, Diana? É assim, gente. Amor é isso. Amor é aceitação. Amor é compreensão. Amor é respeito, fidelidade e lealdade. Eu tenho certeza que vocês dois vão continuar assim. Certo, Jonathan? Certo, Vitória? Muito bem. Nós vamos receber as alianças, tá bom? Vou pedir a vocês ficarem de frente para lá, e nós vamos receber as alianças agora. Você, por favor, que retire a aliança da Vitória, por favor. Vou pedir você que fique de frente para ela e repita as minhas palavras, ok? Eu, Adjailton, prometo pertencer a você, ser seu companheiro, seu amigo, estar ao seu lado na dor ou na alegria, Ministro a bênção matrimonial sobre a sua vida, Adjailton, e a sua vida, Vitória, confirmando tudo aquilo que vocês vêm sonhando e realizando diante da vontade do amor de vocês e diante da vontade de Deus. Confirmando tudo aquilo que vocês vem fazendo e ainda virão a fazer, sonhando e realizando os sonhos de duas pessoas que se amam, marido e mulher, esposo e esposa. Até que a morte os separe, não, pois quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Pode ficar de frente um para o outro, por favor? Bom, gente, agora vai acontecer algo que eles nunca fizeram, tá bom? É isso, menina, calma. Vocês nunca fizeram. É o primeiro beijo pós-cerimônia, tá vendo? Já pensou bobagem. E todo mundo vai aplaudir com muita alegria e muita festa esse primeiro beijo pós-cerimônia do Adjailton e da Vitória. Por favor. Poxa, o beijo foi comportado. Parabéns, hein? Tem gente que depois da cerimônia casa, mas tá dando beijo de lua de mel. Esse é o certificado que vocês vão assinar, tá bom? Você vai ter mais alguém para assinar aqui? Vai, né? Então você vai assinar aqui, por favor. Carol, pode
você aqui, por favor, embaixo, tá? Parabéns, continue sendo esse homem do bem, de bem, um excelente filho e agora um excelente esposo e marido. Parabéns, Vitória. Agora mais calma, né? Continua sendo essa benção. Oi? Isso, e vamos se divertir até o dia amanhecer, tá bom assim? Vou passar para o cerimonial aí para organizar, tá bom? Muito obrigado a todos, Deus abençoe a todos vocês e vocês se divirtam bastante, ok? Obrigado.